Salve, salve, galera! Sejam bem-vindos a mais uma live. Aqui quem fala é o Khan Roots, diretamente da Terra do Amanhecer. Salve, Brian! Salve, Cauã! Salve, meus queridos! Agradeço a presença. É nóis! Tamo junto! Salve, Rani! Salve, salve, meus queridos! Como que vocês estão? De pampa na rampa? Que vamos, estamos só começando. Ixi, cadê a galerinha? A galera sumiu, cadê meu bicho? Roubaram meu bicho. Boa Canoa. É, susto na montanha russa. Tranquilo como um grilo. Suave na nave. Agradeço a presença, hein, galera. Vocês são top. De rilão. Nossa, eu esqueci de mandar, de mostrar meu histórico. Ó. Nossa, eu joguei tão bem uma partida. Com dois FK, galera. Nossa, velho. Mas era muita tristeza com um cara só. Porra, como eu fiquei triste, hein, velho. Não, a gente tava com a menos, tava de boa. Então, eu tava lá, pá, matando todo mundo. Aí, um Zask ficou FK também. Aí ficamos com dois a menos. Aí é só lágrimas que descia. Preciso ver se eu acho a partida aqui depois. Então, top. É ao mesmo tanto tão decepcionante. Nossa. Salve, Suicide. Suicide sumidaço, mano. Aconteceu, Suicide? Esqueça se ele não te ama. É, monotanque, né, velho? Vamos subir nesse bagulho aí, velho. O tanque de healers não consegue subir. Dormindo muito ultimamente. Porco, mano. Pode não, pô. Nossa, olha o tamanho daquele... Sunshin, velho. Nossa, eu tô dormindo pouco também, hein. Nossa, vai pegar Xande de novo, velho.
Salve, Side! Hoje é o dia do sumido. Todo mundo que tava sumido tá aparecendo aí, pô. Side também tá sumidinho. Ô, louco, você vai dormir já, mano? Cacete, Moisés. Cadê aquele matador de bode lá? O duo. Incrível. Salve, Daisy. Salve, Nani. Salve, salve. Falar pra você, hein, velho. Uma comp. É, por causa da escola. Eu precisava dormir por causa do trampo também, mas tá osso, velho. Dormindo da XP. Salve, Davi. Salve, Natsu. Natsu. Natsu Mizugaki. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Aí sim, mano. Parabéns, cara. Parabéns. Logo passa eu, como todos os caras. O áudio tá bugado? O que tá acontecendo com o áudio? Salve, neguinho. Vamos lá. Nossa, velho. Change no mídia é top, hein? Acho que esse é um dos heróis mais esquecidos do jogo, né, velho? Que herói merda. Não consegue, mano. Não, mano. Dia de semana, assim, eu só vou jogar com a galerinha que sempre joga. Que eu mais jogo aí, mano? Mas futuramente eu vou buscar um duo, um trio aí. Se a galera não jogar comigo, mano, então nós vai trocar de duo ou trio aí. Vou jogar, pô. Maior sofrimento aqui, na solidão. Que é aqui, maluco? É isso, hein? Nossa. Cuidado com esse Moisés. Da. Nossa, a skin é linda demais, cara. Tô apaixonado por essa skin, velho. Acho que o gráfico tá muito alto, velho. O celular não aguenta assim. Cuidado, Moisés. Não, mano. Aí. Vem, vem, vem. Ah! Você vai, Moisés? Que não, maluco. Opa. Sabe com quem você está falando? Você sabe? Você não vem aqui? Tudo Vartes. Sabe, ixi. Os caras míticos é ruim. Hum.
Moisés. Ah, mano. Vem aqui, vem. São uns coitados, velho. Não, mano, hoje não, mano. Mas amanhã, galera, não se esquece que tem briga de Moisés amanhã, hein, mano. Cola aí pra nós jogar aquele personalizado da hora, mano. Salve, Naruto. Você vai. Opa. Você vai. Hã? Fala pra mim. Otário. Não tá ajudando nada, Karina. Fica na base mesmo. Opa. Ah. Nossa. Meu ID é 3928-1955. Mas hoje eu tô solo, hein, galera. Só vou jogar com a galerinha aí que eu tô mais acostumado a jogar aí. Que é praticamente ninguém, né? Mas se eles aparecerem aí, né? Só fezes caindo ali daquele Martins, hein? Vamos lá. Vem? Vem, otário. Otário, vem, otário. Otário. Vamos? Peguei ainda. Nossa senhora, hein? Coitado desses caras, velho. Vem aqui, vem, vem os três. Vem, seus otários, vem. Vem, otário. Salve, Thailson. Vem aqui, vem. Nossa, mano. Vem aqui, velho. Eu te mato. Te mato ainda, velho. É. Martins Câncer? Salve, Pedro. Salve, mano. Cadê essa presença? Tamo junto. É nóis. Ah, tá inspirado, mas aí, o time já entregou a partida já, ó. Já perdemos a top, vamos perder a mid, a bot. O time já separou já, mano. Ah, olha lá. Essa Kerr moscou, velho. É, tá chegando a skin do Chico, mano. Nossa, que droga, velho. Ai, ai, o que eu falo? Quando não é eu, o time, aí não consegue, né, Moisés? Vem aqui, vem. Vem. Vou matar todo mundo aqui agora. Vamos. Porco. Vamos aqui, então. Matar esse Martins, o que você acha? Mata. Moisés. Ataquem. Ô Moisés! Se é o Moisés, não é? Opa, será, velho? Ô Moisés, olha aqui, ó. Nossa, tô vendo. Eita, vai morrer. Morreu. Céu tempão? Vai, Moisés! Olha lá o ADC. Os caras acham que vai morrer. Opa, opa, fuja como frango.
Tudo foge, né? Ele disse adeus, o ADC vai lá atrás. Salve, Fabricião. Aí sim, mano. Time top. Só tenho a agradecer a Já, Rastafari, por todos esses amigos idolatrados. Aí é desanimar, né, velho? Vai dar desanimar, não. Vai desanimar, não. É pra desanimar, mas não é. Mandar tão bem jogado aí. Que diabo abençoe esse. Pá. Pá. Salve, Cauê. Agora nós matamos todo mundo aí. Matar todo mundo, nós matamos. Pá. Emocionei. Pá. Não. Nossa. É louco, mano. É, galera, bora deixar o like aí, mano. Dá aquela força. Nossa. Só lágrimas que desce, velho. Time top, velho. Espero mais times como esse. Time top. Nossa, fazer esse... Nossa, velho. O Hylos tá top demais, cara. Tá top demais, velho. Nossa, como o herói tá top, cara. Olha quem tá aqui. Desligar a força aqui, né? Tá esperto, mano. Pegou. Droga. Ó, descer, mano. Que fezes, mano. Ah, mano. Difícil ganhar, hein, velho. Nossa, vou ter que levar esse top aqui de Hylos. Recua, mano. Não, ataca, eu falei. Ataca, falei, ataca. É, lógico que eu vou perder, mano. Lógico que eu vou perder. Pouco ADC aparece esse vácuo. Poder, forma de uma bola de fezes. Forma de uma catapulta de gelo. Forma de um papagaio raivoso. Né? E quem explica aqui? Outra, meu Hylos é mais assassino que esses caras aqui, hein? Não sei de ser bonzinho com esses caras, velho. Fezes. E aí, mano, tá viajando? Tá loucão aí, Nani? Tive que sair de lá, né, mano? Sai daí, sai daí. Salve, Iago!
Nossa, mano. Aí sim, galera. 5 dislike, velho. Da hora demais, mano. Você vai, mano. Ah, vamos dar GG aí. Ó, GG. GG. Aí sim, mano. Aí é meio. Mostrar o histórico tá uma bosta, véio. Ah, mas eu preciso mostrar um negócio aqui antes aqui. Pela partida com 2 FK. Salve, Isaac! Tancão, hein? Ó, 27%. Quase sem item em defesa. Será? Aí, só lágrimas, só. Só que tá uma drogas. Vamos que vamos. Aí, não, velho, mas preciso mostrar aqui um bagulho. Cadê? Cadê, velho? Essa aqui, mano. Essa partida aqui, só lágrimas que descia, mano. Salve, tecladinho! YouTube não notificou? Verme maldito, opressor, YouTube. Karen de Heroes. Salve, Whitney! Acho que eu devo seguir, mano. Todo mundo que manda ali solicitação, eu sigo. É. It's a ish. Disease. Não é disease. X. Dois tanques dá bom, hein, mano. A gente tem um monte de conta. Oishi. Nossa, mano. Johnson. Siga o coração das cartas. Ai, me subiu.
Ai, pô. Ah, mano, não acredito que caiu, velho. Nossa, que medo, velho. Salve, Renata! De boa. Relax. É nóis. Vai durar, mano. De Glock. Maldito, deixa eu recomendar. De Glock, maldito. Aí sim, Jack. Baby, baby. Salve, Sniper. Salve, meu querido. Agradeço pela presença. É nóis. Quem ainda não for inscrito, faça isso agora. Espero que todos estejam de pampa na rampa. De boa noite. Jonas. Porra, esse me enganou, hein, Moisés? Aí falhei miseravelmente. Eu recomendo Chico Lopes. Ah, tem que ganhar, vamos jogar pra ganhar, né? Briga de Moisés amanhã, mano. Briga de Moisés. Briga de Moisés. É bip, bip. Sou um robô, Jonas, bip. Olha só, Cláudio. Nossa, mano, que é isso? Estamos com duas lendas. Acho que a comp tá boa, hein, mano. Amanhã tem Uber? Será, mano? Amanhã eu vou de Rafaela, hein? Tomar um gole do néctar dos deuses aqui. Ai, mano. Quem caiu? Clint? Clintio? Naná é boa, hein, velho? Naná tá donuda, hein? Cheio em top. Aqui vamos. Eu acho que é mais. Acho que é mais da hora. Catar primeiro aqueles minions da lane, hein, mano. Pega. Olha aí, Moisés. Deixa pro mid, mano. O mid tá sem buff, mano. Ah, mano. Deixa o mid sem buff, não, Moisés.
Parece que tu não sabe das antigas escrituras. Tá? Nem vi do que é isso, foi? Briga de ADC? Isso é da hora, hein? Só mostrando pros caras aqui que sou rico. Que eu tenho uma moeda de ouro na cabeça. Dá mais isso. Dá, Moisés. Não, Moisés. Porco, Moisés. Cua, Moisés. Ai, Moisés. Cuidado, Grock. Vai, sai. Não passa uma agulha. Olha aí, mano. Tá difícil essa, hein, mano. Deixa eu ver escrito. Cadê o time, mano? Caô, sim. Muito dano mágico, velho. Que da hora, mano. Como o Heroes tá forte, cara. Vem aqui, vamos pegar o bagulho. Você tá em busca do top local, mano? Joga muito de Johnson, velho. A gente faz uma cagadinha, né? Dá no mid, mano. Vamos, cavalo!
Não. Ué. Que droga, velho. Nossa, eu não gostei do Linux, não, velho. Salve, Fanny. Tamo junto, mano. Agradeço a presença, hein, mano. Do Vortex, só de passagem. Nossa, o Thanos vai, hein, velho. Nossa, vai ser muito louco jogar de Thanos, velho. E o Coco não tá sem dano aqui, mano. Aí sim. Nossa, vai demorar um pouco mesmo, hein? Ah, Hayabusa, né, mano? Hayabusa. Ah, tem uns par de assassino que é top, cara. Hayabusa, Hellcurtain. Não sei como ficou muito bem a Natália. Eu também não sou a pessoa mais indicada pra informar da Natália, né, cara? Então. Dizimado. It's a trap, Bino. Dá daí na bot aí, pô. Cadê nosso dano, mano? Ah. Sai daí, mano. Nossa, o que o cara foi fazer ali no Lorde, velho? Eita, Moisés. Pra descer, podia dar uma ajudinha aqui também, né? Deixa eu dar uma baixada aqui no. Baixada nisso aqui, galera. O celular tá dando uma esquentada. Salve, Reikium. Sei lá, mano. Você gosta de me complicar, você gosta. Vai lá, mano, vai lá. O cheiro tá bravo. Nossa, dá uma limpadinha nos meninos aqui, hein? O que vocês acham? Não dá pra você descer aqui, velho. Salve de novo, Cauê.
nave guiada. Cuidado a descer. Cuidado, cuidado, cuidado. Nossa. Ô, Harley, você tá doidão, cara? Salve, Inácio! Nossa, tô com medo de startar, cara. Ah. Droga, velho. Caos. Não, ainda dá. Ainda dá, ainda dá. Poder do Centauro ativar. Recua, Moisés. Ei, Moisés. Tá osso pra nós, meu querido Graco. Ô, pedra. Embaçado, embaçado. Não, mano. Mas eu faço de vez em quando lá. Gostaria muito de estar fazendo mais live lá. Não, ontem não, pô. Ontem é demais. Ontem não teve live, mano. Eu fiz, acho que domingão. E aí, DC? Toca aqui, meu caro. Salve, Renan! Tranquilo como um grilo? Chat parado, mano. Ai, nossa, mano. Porco, o Benny não morre? Ah, mano. Boa. Boa, boa, boa. Cuidado com a nuca. Ah. Ei, Moisés. Tá sumindo as lives mesmo, hein, mano? O que tá acontecendo com você? Você não... Você não me ama. Tá lá.
Não sei, cara. O Vale, pra quem não sabe, é irmão do Valir, hein? Irmão. Irmão! It's a trap, Bino. Pode ser uma boa. Vamos ver se não é certo. It's a trap, it's a trap. Ai, ai. Já não foi, mano. É cor que falhou. É cor. Só fezes que caem aqui. Recua que deu merda. Opa, esse aqui, né, mano? Tá osso, hein, velho? Só lágrimas, hein, mano? Time todo se defecando. Partida tensa. Pegar aquele lança aqui lá tá bom, hein, mano. Porco, vou descer no V junto. Nem pegar o lança até ali, velho. Porco, mano. Porco. Agora vai, hein? Oh, meu Deus do céu. Vai dar ruim agora, mano. Sem vida. Não, nem ataca não, mano. Nossa. Dá, pô. Falei pra não atacar, mano.
Droga, mano. Bom, até que foi bom. Vinte e dois minutos partida. Novato. Salve, Black Cage. Hoje é a live dos desaparecidos mesmo, hein? Salve, TH. Ah, os reggae não podem, né, mano? Ah, eu também, puta saudade, mano. Nossa, o capacete fica bom, hein, mano? Capacete no... Ó, iluminação de vida, velho. Nossa, mano, que top. Que regeneração de vida da hora, mano. Não deu nada. Olha essa... Nossa, mano, olha essa regeneração de vida, mano. Que é isso, Moisés? Que da hora que ficou, mano. Skin da hora demais, mano. Só toquinha, mano. Cadê o Uber? Nossa, mano. 25 minutos. Boa. O Valdinho tá no Lord. Essa música é top, hein, mano. Nossa, morri, velho. Ai, que droga, mano. Recua. Boa, Harley. Acho que é, mano.
26 minutos já essa droga. Nossa, mano. Que raiva. Jogar até as 10 foi foda. Os caras bagaçaram. É, a galera tá sumidona hoje, mano. Ai, tamo junto. Boa. Ai, vamos dar GG, mano. Taca. Taca, meu Deus. Olha essa regeneração, mano. Meu Deus do céu. Demais, cara. Demais. Aí sim, Brian. Tá quanto o jogo, mano? Quero saber pro meu cartola. Aí sim, Jack. Amanhã tem, mano. Ganhou 1-0. Amanhã tem briga de Moisés, mano. Amanhã tem personalizada com os inscritos lindos do meu coração, meu Brasil Brunil. Nossa, mano. Ah, o time era pra estar ali, mano. Cadê o dano? Nossa. O time era pra estar ali, mano. Ah, mano, vai morrer agora. Cuidado, mano. Aí está jogando, hein, mano. Meu elo é épico, mano. Acho que agora dá bom, hein, mano. Fazer o Lord. Boa. Mano, que partida osso. Acho que é GG, hein, mano. Que partida, mano. Nossa. Next. Nossa, meu Deus. Porra, me caguei aqui agora, hein?
Ai, mano. GG. Nossa, até que enfim, velho. Já fui lenda, mano. Na última season eu fui lenda. Falou aí. Nossa, que partida grande, mano. Difícil, hein, cara. Porco. Agradecer a todo o time que... Essa foi mítica, hein, mano. Nossa. Tava osso pra você ali. Nossa. Que osso. Que partida, hein. Nossa, meteu uma espada verde ali que... Nossa, que partida top, cara. Vou até elogiar os outros caras lá. Ó, esse Clint. Mega dano, mano. Vou até elogiar os caras, mano. Ah, eu cheguei de tanque, mano. Nossa, a partida foi top, hein. Valeu, hein, ixi. Ô, pera aí que eu já volto aí, mano. Depois dessa aí, acabou todos os meus insumos aqui. Já que eu volto aí, rapidão. Fica aí com... Olha o tanto que eu tanquei, velho. 33%. Nossa. Partida top. Nossa, 29 contas é top, hein? Tudo Vartes. Show. Vai, entra aí. Sua perna tá tremendo? Acho que eu vou de outro herói agora, não sei, não. Aí sim, mano. Parabéns aí, Cauê. Não, eu vou de Healers mesmo, velho. Tá bom jogar de Healers. Vai, Moisés. Cadê o Moisés? Cadê o Moisés? Vamos ver se não consegue jogar de raia. Vamos ver.
Quanto tempo nós tá em live? Já deve estar quase umas 2 horas depois dessa partida aí. Amanhã, sexta-feira. Só alegria. Apesar que eu vou trabalhar no sábado. Só lágrimas. Eu vou de Martins, velho. Até baixo, mas eu tô aprendendo a jogar, mano. Boa. Ah, da hora, mano. Quando você chega a primeira vez no Zela, é a coisa mais da hora, mano. Vamos ver se a gente consegue jogar uma boa de Martins. Vamos ver. É, mano, o jogo tá top, que deu uma equilibrada boa, né, mano? Você tá conseguindo jogar com bem mais heróis do que você conseguia antes. Ixi. Ixi, de Mino. Ah, mano, certeza que... É, isso aí é uma bosta, né? Certeza que você não afiou ela, mano. Leva pro moleiro. Leva pro moleiro que... Nossa, temos um Chico Lopes no mid. Eu acho que essa aqui não vai perder, hein? Vamos ver, aquela tensão de jogar de Martins. Um gato lá. Acho que a build é essa mesmo. Salve, William! Oh, desculpa, mano. Não tinha visto aí, cara. Tamo junto, mano.
É. Vai dar merda, certeza, mano. Meu maior medo é o Chico Lopes no mid. Sei muito bem do que eu tô falando, velho. Chico Lopes no mid. Os assassinos tem. Dois soldados tem roubadinho, né? Mas aí está ali. Corre, corre. Não virou, não. Se perder o mínimo, tá bom. Acho que perderam, hein? Bom, vamos torcer pra ele ter perdido. Olha o gato, mano. Coitado do gato morrendo. Não, sai fora daí, mano. Viajando aí nesse dourado. E daí, mano. Tá osso, tá osso, mano. Já deu merda, já deu merda. Nossa, vai me falar que deve ter ido atrás do dourado. Ela queria tanto aquele dourado. Falava daquele dourado desde pequenininho. Nossa. Cadê aí, mano? Nossa, olha aí. Na mid, você tem lá o que fazer. Nossa, você ainda pegou, mano. Aí eu não consigo farmar nunca mais. Aí, mano. Ah, acho que o Lopes abandonou o mid também. Nossa. Nossa, morri, mano. Nossa. Droga, mano. Que droga. Droga. Droga, Moisés. Tô longe de estar farmado do jeito que eu queria, cara. Sai daí, mano. Mano, sai daí, velho. Nossa senhora.
Nossa. Ai, Moisés, Moisés. Salve, Knuckles. Salve, mano. Vai lá. Que essa daqui você não vai perder nada, mano. Que droga. Droga. Trucks. Agradeço a presença de sempre aí, Knuckles. Tamo junto, mano. Cadê isso aí, Tani? Cadê aí, Ruby? Nossa. É. Fala assim comigo, hein, velho. Meu Martins é mó bom, velho. Ferrou com seu... seu cursor, mano. Nossa, vamos focar o tanque. Nossa, mano. Osso, osso. Nossa, cansado. Trabalhou muito hoje esse menino. É, eu vou ficar só jogando de Hilos mesmo, velho. Tem jeito, não. Rilão do Khan. Tá top. Medo, cara. Esse aqui tá, mano. Sabe quando bate aquela aquele arrependimento de você ter pego o Hero? Você sabe que você não tá naquele dia, pô, Martinho. Derrube. Ah! Tá osso, chega, chega. Ó, carrega. O Moscov fez bonitão, hein, mano. Se ele matasse essa... Nossa, vai escapar como uma deusa ainda, velho. Aí, mano. Ah! Isso, mano.
Me desculpa, né, mano? Ele tem o tamanho danudo, mano. Aí sim, mano. Deixa eu falar, né, velho? Tem que fazer. Quando a gente joga mal, a gente tem que admitir, né, mano? Felizmente, Canzão decepcionou, né? Devia ter pego o Hilos mesmo. Eternamente dentro do. Devagar. Ah, mano, sai daí, mano. Ah, mano, vou morrer de novo, cara. Você é louco, mano. Tem que acabar essa partida logo, velho. Credo. É, lógico que não, mano. Nossa, que horrível, velho. Não, vixe. Já era. Tem até que reportar eu, velho. É, elogiou pro caralho. Preciso jogar de Hilos mesmo. Mãe. De Hilos. Ixi, gritei ao late já era. De Hilos, mano. Hilos. O Red é da hora, né, mano? Mas porco. Tô jogando com um duo aqui, eu quero ganhar essa, mano. De Hilos a gente consegue fazer um negocinho. Néctar dos deuses. Gato dá bom, hein, mano. Não, mano. Vai de gato. Salve, Felipe!
que ódio. E aí, galera, quem estiver chegando, bora deixar seu like. Sou o Can Ruas. Ué, e é só a Natália que... Meu Heroes foi um bagaço, maluco. Se pegar outro tanque, então, deixar eu como segundo tanque, isso é louco. É, parece que... Vamos ver aqui como tá lá. Tem uma cabra lá de AP. Skin linda, mano. Das skins que eu tenho é a mais top. É, mas não é só por causa do... Nossa, mano. O Heroes tá muito forte, cara. Muito forte. Sem palavras, Heroes. Vidente fantasma. Salve, Futimito. Agradeço a presença, hein, mano. Tamo junto. Ó, só jogando com as lendas, mano. Nossa, saco isso. Tem que ir subindo aos poucos. Não dá pra você tá épico 5 e tá jogando com as lendas. Ah, tem uma lenda ali que é... Os caras tá... Nossa, tá um 2-2 isso aqui, hein? Verdadeiro 2-2. Bem épico, né? Paciência. Tamo aí. Mas de Heroes nós sai. De Heroes nós sobe, hein, velho? Somos todos épicos. Fomos. Esse Alucard aí. Tá doidão? Maluco. Vixe, ai meu Deus do céu, não faz isso comigo. Acorde, Moisés, joga água na cara dele, disse Moisés. Ah, certeza que é o Moisés. Aí, acordou. A outra skin do Heroes tá em promoção também. Da hora a skin. Xamã. Sei lá quem que é, mas... Tá ligado. Ezequias.
você é inscrito, meu querido. Salve, Naubert. Agradeço a presença, hein, mano. Chamambi Sal, da hora, mano. Skin bonita, hein? Não, é o Xamã. Não sei se é Xamã Abissal. Acho que é. Nossa, pegou. Cadê aí, mano? Ah. Ah, meu Deus. Ah, Gus, mata? Você não mata, hein? Faz mesmo, mano. Precisa colar mais aí, Moisés. Tá esquecendo os Moisés. É, 5 dislikes, né, mano? Do nada apareceu 5 dislikes aí. Da hora. Fazer o quê? Tô mal farmado, mano. Enfim, nível 4. Salve, Rafael! Seja muito bem-vindo, meu querido. Agradeço pela presença. Tamo junto. Agradeço a todo mundo que tá comigo aí, desde o começo. Quem chegou depois. Fuja para as colinas. Nossa, que fuga, hein? Uma fuga alucinante, hein, Moisés? Você é louco, mano. É, tô ligado, mano. Falando que o inimigo desapareceu, mano. Só não vê quem não quer. Oh, você é louco, mano. Fui atrás do cara errado. Louco, Moisés, não veio. Nossa, Moisés, judiação de mim, velho. Judiação, Moisés. Pode crer. Que bom, né, velho? Que bom. Não, mano. Nossa. Porco, Martins. Martins não, mano. Nossa. Tô épico, mano.
Que droga, velho. Ai, ai. Fezes. Mano, sai daqui, velho. Da cuida da top, mano. Os caras esquecem. Cuidado, cuidado. Quase. Jogar Minecraft? Eu nem sei jogar Minecraft, mano. Nem tenho jogo. Como é, Claudinho? Acredito em tu, meu querido. Tá jogando bem. Ixi, a galera hoje tá fraca, mano. Galera, hoje. Mas lembrando que amanhã tem briga de Moisés, hein, mano. Chegando lá na top lá pra ver se não ajuda a Selena lá aqui. Tá passando por maus bocados lá. Né? Espero todo mundo aí amanhã, hein, mano. Fazendo tarefa. Negócio. Nossa, que droga, mano. Ah. Já era. Briga de Moisés amanhã, velho. E aí, galera, depois eu só vou mais uma. Morreu, nunca mais voltou. Nossa, que dó que eu tô do Gusto, velho. Tá jogando, mano. Ela é a Selena que os caras tá metendo pau. Deu ruim.
Espera aí. Voltar, né? Critel tá forte mesmo, hein, velho? Você é louco, mas é isso. Amanhã eu não tenho curso. Aí sim, mano. Que bom pra você, mano. Ixi, deu ruim. Droga. Aí, Gusto, explita lá, meu filho. Explica tudo. Não, mano. Que cura, velho. É, essa é a GG, mano. É, hoje foi o dia das defeats, hein? Só as fezes. Nossa. Nossa. É. Já era. Só lágrimas. Desista, não podemos ganhar. Aí é osso, hein, Moisés. Mas tá bom, tá bom. Tá ruim, mas tá bom. Vixe, de boa, depois daquela minha de Martins lá, você pode ir em 1.500 e 0, 1.200 e 400 mil. Falou, Nalbert. Tamo junto, mano. Só vou jogar mais uma survival aqui também. Tamo vazando. Cerrando os trabalhos. Sobrevivência. Vamos ver se quer jogar. Não quer. Pronto. GG. Uma net boa. Um dia você tem uma net boa. Mas... Tá osso.
Só lágrimas. É, e essa aqui é minha última partidinha de hoje. Amanhã tem briga de Moisés. Vai lá. Buenas noites. Eu depois vou jogar depois, fora da live. Caramba, hein? Só os grilos. Agradeço todo mundo aí que tá com na live do começo ao fim, mano. Tamo junto. Esse aqui é nosso último. Olha, quase acabou a energia agora, hein? É, vamos que vamos. Galera, lembrando que do sorteio aí, hein? 1.000 inscritos tem sorteio, hein, mano. Operando opositores, coitados dos opositores, mano. Coitado, velho, estão passando por cirurgia. Vamos lá, Moisés. Acho que essa aqui é GG, hein? Vamos lá longe lá poder farmar, né, mano? Ó, ficamos de boa, mó campo pra nós, mano. Assim, carinho atordoado. Opa. Com raiva daquele monstro ali. Era aqui, otário. Não, mano. Para. Tá doido? Moisés, moço doido, Moisés, não tem nada pra mim mesmo, nada interessa, uma esmolinha, por favor. Tudo isso do outro lado da cidade. Mas é isso. Aguenta ele mais, pô. Não consegue, né, Moisés? É demais pro coração do homem. Aí, pô. Dá um itemzinho. Uma esmolinha, por favor. Uma esmolinha. Como vai ser o porco, mano? Não pega nada. Porco, mano. Deixa aí, tem mais 10. Fezes.
De Moisés, não consegue não. Bagulho aqui. Tá bom. Opa. Agora sim. Não, mano. Faleci. Nossa, mas é isso. Moisés, você deu pau, perdemos já, mano. Ei, cacete de agulha, hein, velho. Cacete de agulha. Fezes pastosas. É, galera, não deu. Não deu, mas tamo junto. Tamo junto. Agradeço a presença de todo mundo, hein, mano? Espero todo mundo amanhã aqui pra briga de Moisés. Fala aí amanhã com nós aí que vai estar da hora, mano. Só risada aí. Demorou? Ganhei um ouro aqui, velho. Da hora. Demorou, galera. Obrigadão, hein? Tamo junto. Ô, louco, Rafael. Chegou no finalzinho, mano. Mas tá aí meu salve, meu querido. Tamo finalizando a live já. Mas tamo junto, mano. É nóis. Valeu. Fui.